segmentos hoje em dia mais procurados aqui na clínica, né? Antes, a parte estética, né, os clientes sempre buscavam o clareamento. Então, o clareamento sempre conseguia suprir um pouco da expectativa que os clientes tinham. Porém, não chegavam a suprir totalmente, né, essa necessidade da busca do sorriso perfeito. Então, sim, hoje em dia, a parte de estética mesmo, de as lentes, né, em porcelana, lentes em resina, são os queridinhos aqui da clínica, né? Então, os pacientes sempre buscam isso, essa forma de tratamento para fazer realmente a transformação do sorriso que eles desejam, né? Então, assim, indicamos sempre, né? Não é todo caso que o paciente pode já iniciar de cara com o tratamento com as lentes, né? Então, a gente indica a ortodontia, que também é super bem vista, né? A gente trabalha bastante com a parte ortodôntica aqui na clínica. E essa parte de ortodontia, ela nos ajuda, né? Principalmente para a gente conseguir essa busca do resultado perfeito. Então, tratamentos que a gente faz bastante aqui na clínica. Lente de contato, né? Trabalhamos bastante com a parte em porcelana. Fazemos lentes de contato em resina, ortodontia. Um tratamento também que é super bacana, que a gente indica para ajudar no tratamento, no resultado final das lentes. Nossa odontologia hoje, ela está vivendo realmente um tempo diferente, né? Então, assim, são muitas variáveis, muita tecnologia que a gente conseguiu agregar aí no nosso trabalho, que isso tem nos ajuda bastante, né? Nos tratamentos odontológicos, na entrega final dos resultados, que hoje ficam, né? A gente sempre busca realmente a perfeição. Então, assim, vivemos um tempo muito bacana na odontologia, né? Então, assim, para os profissionais que se qualificam, que buscam, né, sempre a questão de entregar o melhor aos nossos pacientes, eles estão se destacando, né? Isso daí a gente vê nitidamente. A questão da mídia, né, Instagram e outras redes sociais que sejam, nos ajudam bastante. Então, assim, isso daí também foi um fator bem significativo que ajudou a alavancar essa odontologia dos tempos de hoje. Então, eu vejo isso como uma ferramenta excelente, né? Os profissionais que utilizam ela da maneira correta conseguem sim evoluir bastante. Eu vejo a procura por cursos, especializações, por se qualificar é o essencial, né? Esse é o caminho que a gente procura e precisa fazer para a gente se manter atualizado e, igual eu comentei, oferecer sempre o melhor aí para o nosso cliente. Sobre ortodontia, eu vejo que é uma especialidade que sempre, né, estará presente aí na nossa odontologia. Os nossos pacientes que sempre procuram, sempre tem uma indicação ortodôntica, né? Um dente que está desalinhado, né? Uma mordida que não está na relação ideal que a gente procura. Então, eu vejo que essa parte da ortodontia, ela vai ser sempre bem vista, né? E sempre como também um auxílio para esses demais tratamentos estéticos que a gente necessita. Então, hoje em dia temos várias formas de tratar a parte ortodôntica, com aparelhos convencionais, aparelhos autoligados, aparelhos, né, invisíveis, que a gente chama, que são as placas que os pacientes utilizam. Então, assim, tem um leque de opções que a gente consegue trabalhar e consegue oferecer ao nosso cliente o que ele procura. Então, a parte ortodôntica é sempre bem-vinda e bem-quista aqui na clínica, porque a gente consegue sempre conseguir ajudar bastante o paciente, tanto na parte funcional quanto na parte estética, que também eu acho que tem que ter um balanço aí para essas duas funções que a gente precisa. Então, pessoal, para concluir, o importante mesmo é resolver a queixa do nosso paciente. Então, seja ela tanto na parte estética quanto na parte funcional, a gente conseguindo dar esse resultado a ele é o que importa, né? Hoje em dia, igual eu comentei, vivemos aí um período muito bacana na odontologia, com excelentes, né, materiais que chegaram aí para agregar realmente, né, esse valor. A tecnologia que a gente consegue aí embutir no nosso consultório também para conseguir esse resultado, isso vem nos favorecendo bastante
E a gente só tem realmente agradecer, trabalhar, se qualificar para a gente conseguir entregar o melhor resultado para o nosso cliente, ok? Então, pessoal, eu vejo que agora, né, com essa atual situação que a gente está vivendo, né, pós-pandemia, eu creio que a nossa procura aí, por procedimentos estéticos realmente venha a aumentar, né? A gente percebe isso na clínica, que os pacientes hoje realmente almejam aí uma coisa melhor, né? Além só do clareamento. Eles querem que o sorriso tende a ficar o máximo perfeito possível. Aí entra muito essa parte estética que a gente trabalha, que é a parte de lentes, né? Em porcelana e lentes em resina. São os procedimentos mais procurados. Então eu creio que agora a gente ficou muito tempo recluso ao uso de máscara, e com a queda disso daí a gente acabou que o sorriso, né, ficou mais em evidência. Então os pacientes estão realmente investindo mais nisso daí, tá bom?